Plantão Psicológico da UFMG auxilia a comunidade acadêmica. Dia Mundial de Luta contra a Homofobia é celebrado nesta semana. Nossa entrevista debate o tema. O Circuito UFMG começa agora. Boa noite. A vida acadêmica pode trazer alguns conflitos emocionais. A ajuda psicológica pode ser de grande auxílio nestes momentos. Na UFMG, o plantão psicológico é uma alternativa. Alunos, funcionários, professores e prestadores de serviço da UFMG têm a oportunidade de receber apoio psicológico no momento em que desejar. É sobre isso que nós vamos falar agora com o Miguel Mafude, que é coordenador do plantão psicológico e professor do Departamento de Psicologia. Miguel, quem costuma procurar esse tipo de atendimento? Toda a comunidade tem procurado o serviço de plantão psicológico. A maioria são alunos, também porque a comunidade universitária é formada principalmente pelos alunos. Mas professores, servidores, funcionários e também prestadores de serviço têm procurado e podem procurar o serviço de plantão psicológico. Como é a linha de trabalho do plantão psicológico? O plantão procura ajudar a pessoa a elaborar a sua experiência. Não é tão importante a gente ficar discutindo o aspecto patológico, mas, sobretudo, ajudar na elaboração da experiência. Então, a gente está num processo social em que um ritmo está muito acelerado, a gente tem um acúmulo de funções e de exigências, que dificilmente a gente tem espaço para uma elaboração mais cuidadosa, para identificar os próprios sentimentos, as próprias perspectivas, os próprios desejos, tomar decisão sobre isso, tomar posição em relação ao mundo em que vivemos. O serviço de plantão pode auxiliar qualquer pessoa nessa perspectiva. As questões trabalhadas aqui no plantão têm mais a ver com o contexto acadêmico da universidade ou questões pessoais também costumam aparecer? Essas questões são muito interligadas, né? A pessoa, em geral, acaba procurando porque na sua atividade acadêmica sente alguma dificuldade para exercer uma função, ou aparece uma dificuldade na equipe de trabalho, ou então está preocupado com o seu futuro, ou está carregando uma ferida na sua história toda. Essas questões se interligam. O importante é que, enquanto a pessoa faz uma elaboração da sua experiência, ela identifica um ponto forte para ser cuidado, um desejo para ser cuidado, e isso acaba interferindo, seja na revisão da sua própria vida, seja na tomada de posições em problemas pessoais, seja na melhora da sua atividade específica de aluno, de funcionário, de professor em geral. Depois desse primeiro contato, como é feito o acompanhamento de quem procura o plantão? O plantão psicológico está baseado na iniciativa do sujeito de procurar ajuda no momento que lhe interessa. Encerrada uma sessão, a pessoa pode decidir o momento em que ela volta ao plantão, numa elaboração que certamente ela vai continuar a fazer. Agora, pode haver casos em que a gente identifica no processo de elaboração da experiência a necessidade de um acompanhamento mais específico, de um tipo de trabalho mais especializado. Então, sobre isso, a gente vai cuidar também de fazer encaminhamentos específicos e a pessoa vai ser acompanhada por nós também nesse encaminhamento, ou seja, passa a ser nossa função também ajudar a pessoa a encontrar um lugar adequado para ela. Os plantonistas são alunos do curso de psicologia? Sim, os alunos. Quem atende, os plantonistas, são alunos de graduação da Faculdade de Psicologia e são coordenados por mim, que sou supervisor deles. Ok, professor, muito obrigada pelas suas informações. Jéssica Saliba para o Circuito UFMG. Quem deseja ser atendido pelo plantão psicológico deve comparecer à Secretaria do Serviço de Psicologia Aplicada da UFMG. O endereço é Avenida Antônio Carlos, 6627, no campus Pampulha, sala 2062. O atendimento é realizado todos os dias entre 8 horas da manhã e 7 da noite. Confira agora mais um destaque do Circuito UFMG. O Conselho Nacional de Justiça aprovou nesta terça-feira a resolução que obriga todos os cartórios do país a celebrar o casamento e a converter a união estável homoafetiva em casamento. A partir de agora,
todos os cartórios estão proibidos de recusar o reconhecimento da união entre pessoas do mesmo sexo, como acontece em alguns casos. Segundo o ministro Joaquim Barbosa, autor da proposta, a resolução visa dar efetividade à decisão tomada pelo Supremo em maio de 2011, quando foi decidido e liberado a união estável homoafetiva. A decisão ainda pode ser questionada no Supremo Tribunal Federal. O ministro afirmou, abre aspas, que a expressão da sexualidade e do afeto homossexual não pode servir de fundamento a um tratamento discriminatório que não encontra suporte no texto da Constituição Federal de 1988. Mais informações você confere na página do Conselho, que aparece na tela. Matheus Arvelos para o Circuito FMG. Há 23 anos, a Organização Mundial da Saúde retirou a homossexualidade da classificação internacional de doenças. Assim, o dia 17 de maio, próxima sexta-feira, se tornou o Dia Mundial de Luta contra a Homofobia. Por isso, a nossa entrevista da semana vai discutir a homossexualidade e o preconceito. Nós recebemos aqui no circuito o coordenador do Núcleo de Direitos Humanos e Cidadania da UFMG, Marco Aurélio Máximo Prado. Bem-vindo ao circuito, Márcio. Obrigado pela sua presença aqui. Vamos começar, então, discutindo essa mudança, né? Antes, a OMS retratava a homossexualidade como uma doença mental. Depois, há 23 anos atrás, a gente já não tem essa classificação. Qual que é a importância dessa mudança para a causa gay e para a sociedade em geral? Olha, a mudança foi muito importante. Ela foi fruto de uma luta política de homossexuais em geral, não é? E de médicos e de psiquiatras, que passam a considerar a homossexualidade uma das expressões da sexualidade como outra qualquer. Então, tem uma... Quer dizer, essa data não é uma data à toa, é uma data importante, porque, a partir disso, muita coisa aconteceu do ponto de vista de direitos sexuais, de equivalência de direitos à comunidade LGBT em geral. Então, ela tem uma importância simbólica e tem uma importância prática, que é exatamente se ela não é considerada uma doença, então não há nenhuma perspectiva de cura ou de intervenção que mereça ser feita sobre esse tipo de experiência da sexualidade. Agora, aqui no Brasil, a Comissão de Direitos Humanos vem tentando derrubar alguns artigos do Conselho Federal de Psicologia que retiram a possibilidade de que a homossexualidade seja tratada, né? Seja talvez procurada uma cura para a homossexualidade. Como é que a gente pode comentar? No mundo também tem essa discussão? É só uma discussão brasileira? Qual que é a sua avaliação sobre isso? Olha, há uma discussão no mundo, em alguns lugares, obviamente, muito mais adiantada. No Brasil, acho que é importante esclarecer, primeiro, que essa resolução do Conselho Federal de Psicologia de 99, ela é uma resolução que impede qualquer psicólogo de trabalhar clinicamente na perspectiva de cura, uma vez que a homossexualidade não é doença, e impede qualquer psicólogo de falar publicamente como psicólogo, seja na mídia ou em qualquer lugar, qualquer característica pejorativa relacionada às homossexualidades. Então, ela é uma resolução importante, ainda que a força dela, a aplicação dela, não é? Tem uma série de dificuldades, mas ela é uma resolução importante porque ela iguala, vamos dizer assim, os direitos de qualquer pessoa que procure uma clínica psicológica para o seu sofrimento. Então, esse é um ponto, quer dizer, o que a Comissão de Direitos Humanos está fazendo nesse momento é exatamente um parecer e uma proposta que derruba, vamos dizer, o conteúdo mais importante dessa resolução e liberaria, portanto, os psicólogos para fazer o que se chama terapia de conversão, não é? Com perspectiva de cura. Isso é uma... Quer dizer, o que a Comissão de Direitos Humanos está fazendo é basicamente o que se fazia no século XVIII e no século XIX, para se ter uma ideia do atraso que é essa discussão. Não é? Quer dizer, é recolocar a perspectiva da homossexualidade como uma patologia, como uma psicopatologia, e pensar formas interventivas de cura para sua conversão. Portanto, é retirar completamente os direitos, não é, da experiência da sexualidade na sua, vamos dizer, no seu infinito possível, que é a esfera da sexualidade. Então, é um atraso completo isso, né? O Conselho Federal de Psicologia tem enfrentado essa discussão. Isso não quer dizer que não existam terapias de conversão, que ainda não foram, obviamente, pegas pela resolução. Lógico que existem, né? Normalmente, elas estão vinculadas a organizações de psicólogos religiosos que têm um grande problema em pensar a expressão das homossexualidades como uma expressão, vamos dizer assim, saudável, digna, como qualquer outra forma de exercer e de praticar a vida sexual.
Ok. Outra questão que a gente fala é a criminalização da homofobia. Aí, em contrapartida, vem a criminalização da heterofobia. Como é que são esses conceitos? Existe a heterofobia? Não, o que existe é o heterossexismo, né? O que existe é uma sociedade organizada em função de um terror heterossexual, né? Quer dizer, de uma sociedade inteira organizada, suas instituições, desde a família, as escolas, as instituições públicas, a partir de uma norma heterossexual, como se ela fosse compulsória a todos e como se ela fosse primordial frente a qualquer outra experiência. Então, o que existe não é heterofobia, o que existe é uma sociedade heterossexista. A sociedade brasileira é uma sociedade centralmente heterossexista, não é? Que tem uma série de preconceitos com outras formas. Isso atinge, inclusive, pessoas que se autodeclaram heterossexuais, que precisam cumprir uma série de ritualísticas, não é? Da hegemonia da heterossexualidade. Então, vamos dizer assim, uma lei que criminaliza a heterofobia, no mínimo, uma lei, vamos dizer, que retira completamente a possibilidade de a gente falar de direitos humanos e de direitos iguais entre as pessoas. O que a gente tem no Brasil, com relação ao reconhecimento da homossexualidade, é, vamos dizer assim, um certo jeitinho brasileiro de sempre reconhecer a homossexualidade como alguma coisa, vamos dizer, com alguma dignidade, desde que não tenha os mesmos direitos que o resto da população. Então, você tem estatutos de reconhecimento de união civil, mas não casamento civil. Então, você cria, basicamente, uma casta nova com menos direitos, não é com algum reconhecimento, mas com direitos que não são direitos iguais à população inteira. Então, o que a gente está vivendo no Brasil é completamente antidemocrático, completamente voltar ao século XVIII e XIX nessa discussão. A gente avançou muito já no mundo inteiro e, vamos dizer assim, o que se fala hoje de heterofobia, na verdade, me parece que assim, as pessoas que pregam isso são pessoas que estão se sentindo muito ameaçadas em ter que repartir o privilégio do reconhecimento que passaram a vida inteira tendo frente a uma igualdade de direitos com qualquer outra pessoa. Agora, isso, professor, nesse tema, vamos aproveitar que a gente está falando de criminalização. Criminalizar a homofobia é uma solução? O senhor vê como uma solução? Olha, eu não sou uma pessoa assim, a favor da criminalização, vamos dizer assim, infinita e indiscriminada, mas eu acho que hoje no Brasil criminalizar a homofobia traria um certo horizonte, vamos dizer assim, de maior dignidade e respeito para a vida pública entre nós. Lógico que há que se pensar as formas de criminalização, não é? É muito simplório achar que uma lei que criminaliza vai resolver, não é, dilemas da vida social, mas, de fato, eu acho que colocar em pauta uma perspectiva, vamos dizer assim, jurídica de reconhecimento no Brasil de que há, sim, crimes homofóbicos. Se mata no Brasil mais travestis, homossexuais, lésbicas, gays e transexuais do que em qualquer país do mundo, não é? E se mata com cumplicidade das instituições públicas, com cumplicidade da sociedade. Então, acho que hoje, no Brasil, essa lei, ainda que ela seja uma lei, vamos dizer, com uma perspectiva temporária, ela traria uma mudança importante do ponto de vista de regulação de formas de violência. Agora, quando a gente fala em homofobia, normalmente a gente pensa, vamos dizer, em atos de violência muito explícitos. A homofobia é um sistema de humilhação longo, perverso e contínuo, que passa desde as formas de receber as crianças na escola e fazer uma divisão rígida do ponto de vista da sua identidade de gênero, até, vamos dizer assim, a agressão física lá na rua que a gente vê na mídia. Essas coisas todas estão coordenadas, elas estão articuladas, não é? Quer dizer, ninguém produz uma violência sem cumplicidade de uma série de elementos anteriores, da cultura, das instituições, das polícias e etc. Então, me parece que hoje no Brasil, criminalizar a homofobia seria importante para abrir, vamos dizer assim, uma regulação sobre esse tipo de violência e reconhecer que há uma especificidade da violência. Se você acompanhar as mortes de travestis em Belo Horizonte na mídia, você nunca vê que a travesti morreu, não é porque ela foi empurrada na calçada. Ela morreu com 12 tiros, com não sei quantas facadas, quer dizer, tem requintes de crueldade nesse tipo de violência, né, de ódio contra o outro, que precisa ser regulado pelo Estado e precisa de política pública de promoção a direitos de igualdade, que é exatamente aquilo que a gente não tem no Brasil e não sei se a gente vai ter tão cedo. Agora, nessa discussão tem também a questão dos transexuais, né? Como é que a gente pode diferenciar? Tem muita gente que tem dúvida na hora de falar quem é transexual, quem é gay, como é que fica essa diferença?
Bom, por uma, vamos dizer assim, por uma, de maneira simplista, quer dizer, a transexualidade, ela é um trânsito entre identidade de gênero, não é? Quer dizer, pessoas que nasceram e que foram denominadas como homem ou mulher, por N questões da sua vida, por N processos de identificação, fazem uma transição do gênero porque se percebem, não é, em posições de gênero distintas. Há hoje um movimento das mulheres e dos homens transexuais no Brasil importante, não é, que discute o acesso à saúde, principalmente, né, no SUS, pensando que a saúde pública deve apoiar tanto mudanças corporais como mudanças comportamentais, de maneira a auxiliar as pessoas a fazerem uma transição de gênero, não é, da forma mais tranquila possível. Há uma resolução do SUS, que é a resolução da transexualidade, que ainda é uma resolução bastante incompleta, perto das experiências da transexualidade no Brasil, mas que é alguma coisa que vem acontecendo em alguns lugares já do país e que abre um grande debate sobre saúde pública, saúde integral e sexualidade. Então, quer dizer, a transexualidade, ela é uma transição do ponto de vista da identidade de gênero que não tem necessariamente nenhuma relação com orientação sexual ou pelo desejo, não é, sexual. No Brasil tem uma característica própria, que é o que se denomina travestis e mulheres transexuais. Há um limite muito tênue nessa divisão, né? Até porque transexualidade tem uma relação direta para nós com uma, vamos dizer, um aspecto de classe social, né? Quer dizer, normalmente a imagem da travesti é pobre, né, que se prostitui na rua, sem escolaridade, e as mulheres transexuais, mulheres, vamos dizer, de um status, né, com um status mais positivo. Então, como as pessoas se autodeclaram travestis ou transexuais, tem um limite muito tênue nessa divisão. Muitas dessas pessoas sentem a necessidade de fazer mudanças corporais ou comportamentais e deveriam ser auxiliadas corretamente com o auxílio dos médicos e saúde pública para que essa transição fosse feita da melhor maneira possível. Professor, essa discussão daria dias para a gente discutir vários assuntos, mas eu acho que uma palavra-chave, vamos ver se o senhor concorda comigo, é o respeito nessa relação, né? O que o senhor pode deixar para o pessoal de casa sobre essa discussão? É preciso se informar mais para discutir? É preciso respeitar, tolerar mais? Olha, é preciso se informar. Eu acho que tem uma informação precária no Brasil sobre essa discussão, né? Quando a gente compara essa discussão com outros países, você vê que o nível de informação no Brasil é um nível muito baixo sobre sexualidade em geral, né? Mas se informar ainda é pouco e tolerar é muito pouco, né? O que nós precisamos no Brasil se chama política pública. Nós precisamos do Estado interferir, tanto em políticas de contenção à violência homofóbica, sobretudo em determinados lugares do Brasil, onde esses índices são altíssimos, e políticas de promoção ao direito de minorias que estão na hierarquia da sexualidade em condições de vulnerabilidade altíssima. A gente precisa que o governo também se pronuncie, também tome proposições. Sem dúvida nenhuma. Governo federal, governo estadual, governo municipal, universidades, escolas, precisam falar dessas temáticas, precisam promover a diversidade sexual no interior das suas práticas sociais. E o Estado precisa criar políticas públicas que são, desse ponto de vista específico, no Brasil, uma das mais precárias que a gente tem entre os países que têm alguma coisa. Uma discussão para toda a sociedade, né, professor? Sem dúvida. Nosso tempo está esgotando, eu vou te agradecer pela sua presença. E fica aí a mensagem que o senhor deixou para todo mundo refletir, se informar e para que o governo também tome ações, né? Muito obrigado pela sua participação. Obrigado a você. Quem quiser conhecer mais o trabalho do Núcleo, coordenado pelo professor Marco, deve acessar o site fafiche.fmg.br/DHGLBT. Agora você fica com a dica de hoje. Já faz praticamente quase um século, né, que essa questão do acordo ortográfico começou, né? Em 1904, houve um especialista, um estudioso português chamado Gonçalves Viana, né, publicou uma obra intitulada Ortografia Nacional. Porque antes disso, a ortografia da língua portuguesa era muito confusa, sabe? Era daquela época em que se escrevia
farmácia com pH, fósforo com pH, pH, crisma com Y, etc, etc. Então, a partir dessa época, houve assim uma conscientização de que a ortografia precisava realmente ser simplificada, né? Mas você sabe como são esses organismos internacionais, como são os governos, né? As resoluções demoram demais, né? Então, em 1911 houve uma simplificação em Portugal e depois outras em 1920 e poucos no Brasil. Só em 1943 é que houve uma reforma assim, mais séria no Brasil, né? Que é basicamente a ortografia que nós usamos hoje. Mas depois houve no Brasil uma reforma, uma pequena reforma em 71, né? E agora, essa de agora, que só vai entrar em vigor em 2016, né? Então, aí entra a vontade política, digamos assim, dos governantes, né? A disposição das pessoas. E também aí entra muito a questão do orgulho nacional, né? Porque essa reforma de agora, ela modificou muito pouco a ortografia do português do Brasil, né? Mas modificou mais, né? Um pouco mais, não foi coisa do outro mundo, a ortografia de Portugal. Então os portugueses se sentiram assim meio melindrados, digamos assim. Amanhã você confere outra dica no circuito, não perca. A UFMG está realizando a Semana de Saúde Mental e Inclusão Social, promovida pelo Programa de Atenção à Saúde Mental da Universidade. Na programação de amanhã, a Praça de Serviços e a Arena da Fafiche, no Campus Pampulha, vão receber feira de artesanato, oficinas, espetáculo teatral e roda de conversa. A programação completa você confere no site ufmg.br. O Circuito UFMG termina agora. Boa noite e até a próxima semana. Oh, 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 oh.